Começando mais um Você na TV, Auditório Parque São Lucas, Itapevi, essas mulheres incríveis, ai, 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 muito bem, olha aí, ó. Todas produzidas, segura, todo mundo, tudo bonitinho. Produzir, tal e qual. Todas elas elegantes aí, né? Meninas. Quem é a fofoqueira maior aí? Tem umas meninas novas. Tem nova? Tem. Quem é que faz fofoca aqui? No... Não, aqui tu... Eu ouvi dizer que tem muita fofoqueira na van aí que vem pra cá. É, tem? Foi em casa? Quem é fofoqueira na sua casa? Quem? Cara em casa, minha filha. Fofoqueira? Meu genro. Sabe quem é meu genro? Quem? Péricles. O Péricles é seu genro? Ah! Olha, parabéns, grande figura. Mas ele é fofoqueiro? Não, ele é não, ele é calmo, tranquilo. Tranquilo, né? Sua filha é fofoqueira? Não, também não, mas eu vou botar ela no caminho. Não, não, bota no caminho. Porque eu sempre trazer sua filha e o teu genro aqui. Vamos trazer eles aqui e vamos tirar essa prova dos nomes. O que, que é isso aqui, pessoal? O que, que é isso aqui? O que, que é isso? O que, que você fez varal aqui na porta do meu estúdio? Eu não, esse é presidiário, né? Quem? Presidiário. Que presidiário? Presidiário. Presidiário? É. Ah. Ele roubou essa... Ele roubou a minha também. Eu acabei de tirar a minha dele aí, ó. Ah. Catou a minha calcinha, tava aí também. Essa é tua? É. Essa aqui é menor, é. As cuecas de Totonho. Cueca do Totonho? Roubou tudinho. Essa aqui também é do Totonho? Não pode ser. É de Totonho. Não, é muito pequenininha. Não, do Totonho tem aquele elefantinho. Ah, ah. É, tem um elefantinho. Tem elefantinho? É. Por que será? Pô, porque... Fica quieto aí. Casado 2 anos, não tem filhos, mas o que não falta é histórias... Eu diria, situações realmente polêmicas nesse casal. A vida deles virou até novela. Quer ver? Tudo vai ser resolvido aqui no palco, mas acompanhe a história desse casal. Veja lá. Carlos e Ligiane são casados há 2 anos e a felicidade que existe entre os dois vive estampada no rosto do casal. Carlos mora com a família de Ligiane, pois os pais residem em outra cidade. A família da esposa o considera como um filho e aprova plenamente o casamento deles. Legal, obrigado, Olá. Obrigado. Ligiane conta com a amizade da irmã em todos os momentos. Ela é sua confidente e sabe de tudo o que se passa na vida da irmã. Ai, irmã, ele é tão carinhoso, tão romântico. A mãe fala a Ligiane que sua irmã está muito deprimida, pois terminou o namoro na noite anterior e faz um pedido à filha. Pode te pedir, por favor? Pode, claro. Leva ela para passear, eu posso contar com você. Pode, claro, tá bom? Pode, sempre. Obrigada, filha. Procurando atender a mãe e ajudar a irmã, Ligiane perguntou ao marido se não havia problemas da irmã sair com eles, porque ela está sozinha. Isso vai te fazer feliz? Vai. Então, o que você decidir tá decidido, né, amor? Você sabe que eu faço tudo por você. Por isso que eu te amo, amor. Obrigada, viu? Carlos, Ligiane e a irmã conversavam sobre diversos assuntos, mas a irmã de Ligiane não se cansava em dizer que não queria mais saber de homem nenhum, porque não confiava mais em ninguém. Pode pensar dessa forma, nem todos os homens são iguais. Será? Duvido. Eu acredito que não, acho que os homens hoje estão valorizando bastante as mulheres. E a prova disso é o mozão, né? É, então, você pode ser um homem sério, mas você já está comprometido com a minha irmãzinha. Depois desse dia, a irmã passou a criticar o marido de Ligiane para sua mãe. Eu não quero mais ouvir conversa aqui em casa. Espera só até a máscara cair. Eu não sei por que você tá falando assim. Até você lhe trata super bem. O que que tá acontecendo com você agora? Sem entender a situação, o pai de Ligiane questiona a filha por que sua irmã não quer mais sair com eles. Essa decisão partiu dela, roubou alguma coisa? Ah, pai, na verdade ela tá chateada já faz um tempo, né? Com o término do namoro, não tá sendo fácil. Eu chamei ela pra sair algumas vezes conosco, só que eu acho que chega um momento que ela acha um pouco chato isso, sabe? Sair de casalzinho e ela sozinha. Mas tá tudo bem. Mas
minha melhor amiga. Um dia, Ligiane estranhou a ausência de Carlos. Pela primeira vez, ele não voltou para casa e não comunicou a ela. Ligava para Carlos insistentemente, mas o celular dele estava desligado. Gente, isso é bobagem de vocês. O problema é que o noivo da sua irmã não apareceu em casa hoje, não deu sinal de vida e a gente não sabe o que está acontecendo com ele. Fico preocupada, ele nunca foi de ter esse tipo de atitude, poxa. O que será que aconteceu para ele sumir de casa sem avisá-la? Isso são horas de chegar, o que aconteceu? Você sabe que eu te amo, amor. Tira a mão, e você quer que eu acredite nisso agora? Não vamos brigar não, vai. Você sabe que eu te amo. Depois de uma semana, quando Carlos e Ligiane estavam juntos, o celular dele chamou por diversas vezes, mas ele não queria atender. Atende o telefone, por que você não quer atender? Eu atendo. Alô? Oi, engano. Não falei, amor? Engano. Ligiane estranhou a atitude dele e viu que ele esconde alguma coisa. Quem será que está ligando para ele o tempo todo? Que eu não gosto que você mexa nas minhas coisas, principalmente no meu celular. Você é meu noivo, não é? Qual é o problema de atender seu telefone? Depois desse dia, a relação entre os dois não foi mais a mesma. Ligiane acha que Carlos está diferente e não entende por que ele esconde dela quem faz as ligações telefônicas. Você está diferente, já faz um tempo já. Escondendo. Eu? Sim, escondendo coisas de mim e... Nem mais a senha do seu celular eu tenho e alguma coisa tá acontecendo, só não sei o quê. Só uma explicação dele acabaria com a desconfiança que ela sente e que está terminando com um grande amor que sempre existiu entre os dois. Ligiane, bom dia. Bom dia. Ligiane, essa é a sua história? Sim, é a minha história. É isso mesmo? Sim. É verdade? Verdade. É meu. Mas vem cá, você vai contar essa história aqui pro teu marido? Você vai... revelar para ele uma coisa que nós acompanhamos aí, eu fico preocupado como é que o cara vai encarar uma situação dessa. Vocês são casados há 2 anos? Sim. Vocês não têm filhos? Juntos, não. Não, você tem filho? Eu tenho. E ele? Ele comigo, não. Não, ele não tem filhos. Ele não tem filhos? Não, eu tenho 3 filhos. Ah, você tem 3. Ele com você não tem? Não. Mas ele tem de outro casamento? Não, ele quer muito ter um. Ah, ele quer ter? Comigo. Ah, com você. E por que não tiveram ainda? Porque no momento... Não é legal. Não quero ter. Você não quer ter? Já tenho 3. É uma opção, né? Minha. Você ainda é jovem, pode ter. Posso, mas é uma opção minha porque eu tenho 3. Eu tenho já 3. Então, por você ter 3 filhos, você não quer? No momento, muito não. Muito bem. E você quer dizer isso mesmo pro Carlos? Quero. Que é o teu marido. Vai dar o que falar. Teu marido é mais jovem que você? 10 anos. 10 anos. Eu tenho, faço 38 e ele tem 28. Tem 28. Não, mas isso aí não é problema. Não, nenhum. Não é. É porque eu pra tenho já é. 3 filhos. Um vai fazer 19, o outro tem 13, o outro tem, fez 6. Você tem um filho de que idade? Vai fazer 19 em fevereiro. Você tem um filho de 19? Tenho. Então você teve filho muito cedo. Era meu sonho, eu tive e faria tudo de novo. Mas no momento ter outro, não. Mas eu tô dizendo, não é porque você tem um marido mais novo que você, 10 anos, que não possa ter ou que... Porque eu operei, aí eu... Ah, toquei. Então aí já é uma mas dá pra reverter, mas isso é um reverter. Assunto que... É, não quer tocar. Não então quero. Tá bem, a gente respeita. Agora eu vou dizer uma coisa, qualquer tipo de preconceito, porque um homem mais velho pode viver com uma mulher mais nova, por que uma mulher mais velha não pode... Mais velha não, com mais idade, com né? Com mais idade. É, não pode viver com um homem mais novo. Então, com menos idade, eu acho que é bobagem qualquer tipo de preconceito. Idade é ridículo. Não tem não, nada a ver. Qualquer preconceito é ridículo. Bom... A minha preocupação é o que você vai revelar a ele. E você quer mesmo? Sim, muito. Muito bem. Ele tá aí, Carlos? O Carlos tá aí ou o Santos? Tá? Então manda entrar. Pode entrar, Carlos. Pode entrar. Bom tá. dia. Saí, conversa aí com a tua mulher. Conversa aí. Aqui, eu vim pedir ajuda na TV. Que ajuda o quê? Porque em casa mim, só meu? Briga, não tem diálogo. Eu gosto de diálogo, você só fala asneira. É muito fácil xingar, é muito fácil falar, mas você tá na pele da gente, na não pele é fácil. Sua, o quê, meu? Só sai, sai pra trabalhar. Eu precisei pedir você ajuda. Perder um dia de trabalho pra vir aqui. Perder um dia de trabalho, de sim, segredo, mas não perder uma vida. Você sabe que eu sou doido pra ser pai. Então, mas filho não é brincadeira. Eu já tenho 3 filhos e falei pra você. Brincadeira.
custa ter pra mais isso, o meu? Tem que virar homem de verdade. Ah, homem, você fala da minha masculinidade, é sério não, isso? Respeito. Você é retardado ou o que é? Então, aí dá isso. Dá briga, dá confusão. Só fala, meu, só fala. Então, aí deixa eu falar. É fácil falar, né? É fácil falar. Aí vem é na TV. É só o que você sabe fazer da vida, é isso, cadê as suas atitudes? Tem que falar. Tem que falar que eu sou homem, mas você não tem atitude. Pelo de que mulher. Eu já passei na minha vida, aí por que não as pessoas saberem? Porque chamar disso e daquilo é fácil, né? Eu acho que é fácil. Você, ó, se você falasse. Ah. Metade, vida você de casal é fácil. Vida falasse, de casal é fácil, né? A vida ia ser totalmente diferente. Se cuidar é fácil. Eu tava trabalhando, você faz sair do trabalho e vem pra cá. Isso agora você mesmo. Ficou com essa graça, pra pro você, meu lado? Pra ele, pro João Kleber poder me ajudar. Né? Porque ajuda vida de fala, mulher é fala, fácil. Me custa você ter me falado em casa. Tentei várias vezes, dá você briga. Você vê que o negócio, que segredo que é esse que você tá, veio me falar, me revelar aqui? Então, na hora certa você vai saber. Na hora certa, fala agora. É fácil falar, né? Não, não, mas na hora certa e vou te contar uma coisa, não vai ser fácil ouvir, não. Aí, ó, João, vai, ela não. Faz eu sair do trabalho, vai não, vir é aqui. É muita briga, é e muita falo, briga. Eu não falo, vai ficar com essa graça aí. Sempre aqui essa palhaçada. Não, licença, ou... diálogo em casa não tem, é só briga, discussão. Manda depois. Ficar quieto. É, a relação é de 2 anos, mas assim, parece uma eternidade já. É, com você também. Ser mulher jeito, não é fácil. Conviver com ela um dia pra você, eu vou falar você um pouquinho ver, mais alto, porque, ó, ser mulher não é fácil, eu já tenho 3 filhos, e eu não peguei você pra criar. Sua mãe não te deu educação. Criar, minha mãe me deu uma educação bela, linda. Se você desse educação melhor dos seus filhos, que a minha mãe me deu, você ia ver como seria diferente a situação. Meu filho... Peraí. Ô, João Kleber, meu filho trabalha, mora sozinho, não fica é, em casa. É, lógico, quem te aguenta? Quem te aguenta? Quem te aguenta? Bom, eu comecei a primeira oportunidade que ele teve, ele saiu de casa. Eu comecei a trabalhar quem te aguenta? Com 14 anos, meu filho. Ah, foi pouco ainda, ele trabalha com 9 já. Fala que trabalha, mesmo assim, fala que trabalha. Situa. Trabalha, ó, ó o trabalhar dele aqui, ó. Você final de semana, é verdade, filha. João Kleber. Você não semana, trabalha, cara? Passa semana toda ralando. Monta um numa moto. Monta numa moto e faz entrega. Qualquer mulher faz entrega. Meu trabalho, filha, meu trabalho. Ó, João Kleber, eu sou consultora. Hoje em dia eu quero me cuidar. Eu não peguei. Não é porque ele tem 28 anos. Ele que pediu pra namorar comigo, pra ficar comigo. Já aí me arrependi. Eu tirei... Já me arrependi. Ah, quem se arrependeu foi eu, meu filho. Quebrei o pau com ele segunda-feira mesmo, porque eu não tenho paciência, não. Paciência o quê? Paciência é tenho verdade, eu. É verdade, uma coisa eu vou pra você. Ó, a mãe dele não deu educação nenhuma pra ele. Ah, nenhuma. Deu. Ah, eu falo que deu. Só fica dormindo, só reclama. Eu acordo cedo. Eu tô cansado, faço eu vou entrega, fazer o quê? Eu vendo perfume, vendo maquiagem, cuido dos meus filhos e peguei um marmão desse. E mesmo assim, cuidar mal. E não fui eu que quis ficar com ele. Na casa da prima dele, ele quis ficar comigo, foi que eu tirar uma casquinha. Eu falei, você não gosta de ler mangá, gibi? Eu sou aquela história que não tem fim. E ele é muito folgado. Ah, esse filho chegou, vai chegar rápido. Folgado. Fica vendo. Depende e não do é seu porque, e não é porque rapidinho. Você gosta de alguém que você vai deixar ninguém mandar você ficar quieta. Claro que não. Claro que não. E acho não vai que dar um filho pra um cara desse que tem uma criança, não. Ei, agora eu entendo por que você não quer filho. Agora eu comecei a entender não, por isso passa que nervoso? Você falou. É. Passar nervoso o quê, passa meu? Nervoso? O infantil. Ciumento. Infantil ciumento. Não se garante. É sério. Ciumento. Ela fala toda vez que vai sair, vai ficar com não sei quem. Eu que sou ciumento. Eu tenho que ser ciumento. É, vou ficar com as amigas agora, igual você fala. Tá bom, vai tá bom. Beber com seus amigos, eu vou beber com as amigas. Eu não bebo, mas vou beber agora. Uma roda só de homem, ela fica de graça pro meu lado. Mas não vai, ó. Maior de idade, vou andar linda e maravilhosa, porque eu não me troco pras novinhas. E é isso. Não, e se que não, alguém, eu acho se que alguém a... quiser levar, eu ó, acho... só ó. Me dá gasto, mas gasto e dor de cabeça. Mas, ô João Kleber, só dá gasto e dor de cabeça. Meu gasto, aluguel tá atrasado gasto, por causa dele, gasto, verdade. Gasto. Beberrão, aí o estresse dele ele tira. Ah, só aguentar dorme. Você, tem que beber não todo dia mesmo, não presta na cama, velho. Ó, só dorme. É igual DVD, vira pra um lado, dorme, ronca, é de verdade, ó. Só é porque a minha coisa de madrugada lá, né? Sei. De madrugada? Sei. Bebendo com o primo. Sai com o primo, deixa o telefone em casa, desliga, some. A mulher tem que fazer o quê? Pior. É lógico, já... Dá já logo ô, João, o pé na bunda, eu deixo logo. Meu celular, eu saio um minuto. Quando eu vou pegar meu celular, tem 50 mensagens dela. 50? 50, pra ele, mais. Isso ainda frente, quando eu pego o celular do filho se dela, ele funcionasse, e me topo de mensagem também. Se ele funcionasse na cama, como ele funciona, bebendo. Meu, João Kleber, eu não quero. Quem quiser, leve. Que saiba que vai ter que ter paciência. Só dorme, de verdade. Só presta pra dormir. Eu não quero homem pra dormir. Eu quero homem pra ficar a noite toda comigo. Não precisa chegar a esse extremo. Eu acho que você deve estar muito magoado. Porque alguma coisa deve ter acontecido agora. Ô, Carlos, nem vamos levar em consideração esse desabafo dela. É porque você é mago, tá com alguma mágoa. Agora, o segredo que ela vai te revelar, aí sim, você vai... É, só quero ver qual que é o segredo. Não, desculpa alguma coisa, mas de verdade. É fácil a gente querer ter um diálogo em casa e a pessoa manda ficar quieta. Fica quieta. Mas não pode. E aí, tipo, sai com os amigos. Agora ô, que ele ô, vai João, beber com os é amigos. Assim, e eu ela agora fica, não... ela, quando ela começa a falar, ela começa num assunto. Se você tá lá, ah, assunto, tá bom. Aí você dá corda, ficar... ela vai estendendo. Daqui a pouco, você nem sabe, roupa, nem ela mesmo sabe o que ela tá falando mais. Eu não tenho paciência. Eu não vou nem falar pro pessoal, porque não é da condena, é uma vergonha, né? Então deixa pra lá. O porquê que eu não quero ter outro filho? Mas você trabalha durante a semana. Trabalha isso, dormindo. Final de semana também. Não, dorme ou trabalha? É, trabalha. Tá bom. Se trabalha,
eu quero trabalhar assim, então. Então tá bom. Mas entregador também é um trabalho. Isso. É um trabalho. E não é fácil, não, hoje em dia. Tá, ah, fica grudado, né? E vem com 12 horas por dia em cima de uma moto aí pra ela ver que é legal. Corre perigo de trânsito. É muito sério. Agora, o segredo. Por que você não fala qual é o segredo? Nem começou a trabalhar direito. Espero que vocês ouviram a conversa deles. Alguém sabe qual é o segredo? Não? Vocês vão ver o que ela vai dizer pro marido. Mas antes... Ele fica falando. Mas antes, eu só quero dizer uma coisa. Olha essa irmã, a Tânia. Agora também o bicho vai pegar, hein? Olha o que ela disse a Marcela sobre a irmã. Acompanha a reportagem. Bom dia, João. O segredo de hoje vai traumatizar uma família inteira. A família da Tânia, que está aqui comigo. A Tânia mandou um e-mail para a nossa produção pedindo a nossa ajuda para revelar um segredo para a irmã, para a própria irmã, para a Débora. Você não tem noção? Aliás, você tem noção, sim, do que é que ela vai revelar, o que ela vai fazer com a irmã dela. Você tem certeza que é isso mesmo que você quer, Tânia? Sim, tenho certeza. Porque a minha irmã, não tem diálogo com ela, não tem como conversar com ela. Porque sempre que a gente vai conversar, é uma briga. Então, aí eu só tive que escrever pra vocês, pra mim tá vindo aqui e tá revelando esse segredo aqui. A minha irmã, ela é uma doida, ela acha que eu dou em cima do marido dela. Bom, Tânia, você é irmã da Débora, né? Seria, o certo seria que vocês se dessem bem, o normal seria isso. Mas você disse no e-mail que você odeia a Débora. Por que que você não se dá bem com a sua irmã? Então, eu não gosto dela porque, ela é muito controladora, ela quer controlar meus passos, fica me ligando toda hora, ela acha que ela é minha mãe. Então, a gente nunca se deu muito bem por conta disso, sempre foi assim, né? Aí, então, eu decidi vir aqui pra tá revelando esse segredo por conta disso. Vocês brigam muito? A gente briga demais. Teve uma vez que, ela pegou um vestido escondido de meu, emprestado, usou, manchou. Aí eu já não gosto que pega nada emprestado meu, sem pedir. Aí a gente começou a brigar. Então, a gente nunca se deu muito bem por conta disso. Por que que você fez tudo isso, esse segredo tão forte? Então, eu fiz isso pra ver se ela larga do meu pé. E, se ela vive a vida dela, esquece da minha e me deixa viver em paz. Aí eu decidi fazer isso, já faz um tempo já que eu faço isso. Faz bastante tempo? Já faz uns 2 anos. Você não se arrepende? Não, não me arrependo. É difícil eu me arrepender do que eu faço. Conhecendo a sua irmã, como que você acha que a Débora vai reagir a hora que ela souber o que você fez? Ah, ela não vai gostar nem um pouco, viu? Nem um pouco. Como que você reagiria se ela te revelasse algo desse tipo? Eu ia surtar, literalmente. Eu ia ficar muito brava mesmo. Bom, como que você vai encarar a sua família inteira a hora que eles souberem do seu segredo? Ah, eles vão ter que aceitar, né? Porque eu sou assim, eu fiz mesmo, eu não me arrependo. Eu vou encarar normalmente. Se eles quiserem aceitar, bem. Se não quiser, também. Aí é com eles, né? E se a Débora nunca mais quiser falar com você? Também não ligo. Não ligo, se ela não quiser falar comigo, eu não tô nem aí. A gente nunca se deu bem mesmo. Bom, João, quero só ver o que a Débora vai achar do segredo da Tânia. Olha, que confusão, hein? Que confusão. Então você vai lá no palco? Sim, eu vou. Ela vai aí, João? Vai revelar o segredo? Vou revelar, com certeza. Boa sorte pra você. João, pra você também. Segue aí no palco. Muito bem, Marcela. Tânia, você tá vendo esse casal, quer dizer, conversar não, tá um clima meio tenso aí. Você já viu que a coisa é séria, sim, não é brincadeira, relacionamento a dois. Agora, com a irmã deve ser uma coisa também muito estranha, porque você, pelo que eu sei, pelo que você vai revelar pra tua irmã, não é uma coisa... Ó, e o que ela vai revelar pra irmã já foi falado aqui de forma diferente pela Ligiane. A Ligiane já fez um comentário aqui. Vai, o bicho vai pegar aqui. Ela já veio do camarim? Tá aí a Débora? Débora, pode entrar. Bom dia. Poxa vida, você teve que me trazer aqui. Meu Deus. Vim mesmo. É hoje. Porque não tem como eu falar com você, menina. Dá licença. Eu vim aqui falar com você. Vai cuidar da sua vida. Poxa vida, cuida da sua vida, entendeu? Eu tenho que falar com você. Minha mãe tendo que sair atrás de madrugada de você. Eu tenho que chegar aqui pra falar com você, que você não dá atenção pros outros, menina. Tendo que sair atrás de você de madrugada. Dá licença. Eu tenho que falar com você. Eu tive que vir aqui pra revelar o segredo. Eu tenho que conversar com você em casa. Você sabia que ela tá com depressão. Senta. Sente aí. Calma. Calma, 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 calma. Ô, Débora, bom dia. Bom dia. Débora, não sei se vai ser um bom dia pra você,
Mas o que ela vai te dizer, a tua irmã, é... Barra... Ô, Débora, me diga uma coisa. Como é a sua relação com a sua família? Me diga aí. Ah, com a minha irmã, minha relação sempre foi muito conturbada. Mas, de resto, assim, com muito calma. Com seu irmão, com a sua mãe. Isso, vocês com a minha pai? Mãe, com meu irmão. Sim, a gente tem pai. Vocês conversam com seu pai? Conversa, bastante. Ah. Você mora com ele também? Não, não, eu só moro com a minha mãe. Sua mãe, eles são separados? Sim. Ah, eu tô preocupado com você, Débora. Eu vi que você tá nervosa, né? Tô muito, muito nervosa mesmo. Ela faz muita coisa que, mas, pelo amor de Deus... Então, João, eu me divirto. Sai, fica dois, três dias fora. Minha mãe tá ficando doente, com depressão, entendeu? Minha mãe me liga, isso, minha mãe me liga preocupada com ela. O que ela sente? O que a sua mãe sente? Ah, minha mãe fica muito triste porque ela sai, deixa ela sozinha. Minha mãe tem as coisas pra fazer em casa, ela não limpa a casa, não faz nada, entendeu? Deixa minha mãe lá, larga minha mãe. Agora, eu pago as minhas contas, menina, dá licença. Eu faço o que eu quiser da minha vida. Você é muito irresponsável, você não tá nem aí com o sentimento da minha mãe. Você não tá nem aí. Você não tá nem aí se ela tá preocupada ou não, se ela tá ficando doente ou não, você não tá nem aí. Eu chamo você pra cuidar um pouquinho do seu sobrinho, você não faz nem papel de tia. Você não me ajuda com nada. Eu gosto de viver assim, eu vou viver assim mesmo. Eu quero que eu quiser, eu vivo, eu sou solteira. Você é invejosa, recalcada do caramba. E ainda por cima, você é invejosa. De marca, inveja, nada parece com as recalque. Coisas, entendeu? Eu tô achando que eu você tá cheia mesmo, de massa. Eu saio mesmo. Gente veio falar pra mim. Ei, problema que é você, de, problema é de quem tá falando. Problema é de quem tá falando. Problema é de quem tá falando. Eu faço o que eu quiser da minha vida. Você tá muito saidinha pro meu gosto, entendeu? E eu fiquei sabendo até que você já andou trocando olhares pro meu marido. Alguém paga minhas contas, você é louco, você é paranoia. Paranoia na sua cabeça. Entendeu? Você tem essa capacidade. Paranoia, você tá capacidade doido, de fazer é umas coisas dessas. Você é louca, entendeu? Para nós. Você acha que eu queria um dois, traje dias desse fora, ninguém trabalho, merece. Ninguém merece dois, três dias dá fora. Licença, que eu não ninguém merece. Um como é que pode Tânia, umas coisas dessas? Tânia e Débora, calma. Coitada da minha mãe tá lá, passando mal já. Calma, você calma. Fala, menino. Calma. Todo dia, só todo você, dia. Pra vocês terem uma ideia, aquilo que nós mostramos no começo do programa não é o varal da Linda aqui, não, né? Mas tem a ver com o segredo. Presidiário, o homem tá preso, não necessariamente presidiário, mas tá preso. E preso em vários sentidos, né? E cuecas. Cuecas, várias cuecas. Quem sabe o segredo que ela vai revelar pra irmã? É muito sério. Eu não teria coragem de dizer um negócio desse nem pelo decreto. Nem pelo decreto. Não, fazer ela vai jeito. Te contar um negócio muito sério. Tive que trazer ela aqui pra falar isso. Ela vai te contar um negócio muito sério. Tá pronta pra revelar? Tô. Bom, ninguém vai saber, meu. Ninguém vai adivinhar esse segredo. Só faltava tá pronta? Tô pronta, é isso eu pode sei que revelar o segredo pra então, sua irmã. Peraí, você tem certeza? Sim. Tá bom, então pode revelar. Você tem a ver com isso. Então, Débora, sabe aquelas cuecas que sumia do seu marido? Pode falar, o que, que tem era, a ver? Era eu que pegava pra usar nos meus relacionamentos pra apimentar. Como é que você tem a coragem, a fiz capacidade mesmo. De usar peraí, o meu marido? Você usava cueca? Como é que tem a capacidade eu pegava de usar o meu marido pra apimentar o meu relacionamento? Eu pegava mesmo, pego de novo. Você tá capaz de fazer umas coisas dessas? Peraí. É o seu próprio cunhado. Peraí. Isso não é normal, pô. Isso aí é um problema psicológico. Peraí, calma. Não tô acreditando numa coisa dessa. Elizabeth, acompanha a moça aqui. Acompanha a Débora lá. Vem cá, levanta. Misericórdia. Misericórdia mesmo, do jeito que a coisa vai. Peraí, vem cá. Tô passando até mal. Você precisa resolver esse problema psicológico teu, meu. Pegar a cueca do cunhado pra apimentar a relação. O que tem a ver uma coisa com outra? Olha as coisas que as pessoas pensam. E contam pra elas determinadas coisas que elas têm que fazer na vida. E elas fazem, acham que aquilo funciona, meu. E colocam o nome do cunhado qualquer. Já pensou? A irmã vai ver ela com as cuecas do cunhado, vai pensar o quê? Mas ela punha pimenta na cueca do homem? Não. Mas falou que apimentava, punha não, na cueca. Não, quem botar pimenta na cueca? Ou senão ia arder pra caramba. Oh. Não é? Não vai pôr pimenta, é a forma de dizer, é um dito popular. Apimentar, esquentar. Esquentar? O fogareiro lá? É. Ah, entendi. É, entendeu? Entendi agora. Ah, agora você entendeu. Então fica na tua aí. Bom, é o seguinte, presta bem atenção. Um casal casado, 4 anos casados, não tem filhos. Juntos, né? Juntos não tem filho. Ah, o David, é David? É David. O David traiu a esposa dele, a Vanessa, né? Com uma viúva, mulher viúva. E aí tudo bem.
a ser viúva. Não tá legal, é a traição, né? Mas ser viúva, tudo bem. Qual é o problema? Ser viúva. Agora, será que a mulher sabia que ele era casado? Só sei que o David tá desesperado e quer a mulher de volta. Será que ela volta? Será que a Vanessa volta? Acompanhe a reportagem com a Marcela. Veja lá. Bom dia, João. Mais uma história muito forte chegou na nossa produção. É o Tudo por Amor de hoje, que vai contar a história do David e da Vanessa. O David está sofrendo muito, João. Ele traiu a Vanessa. Perdeu a mulher, perdeu os sonhos que eles tinham juntos. Eles estavam casados há 4 anos, estão separados há 11 meses. E o David quer a Vanessa de volta. Vamos entender um pouquinho dessa história. David, como que você está se sentindo hoje? Como que está o seu coração aí, 11 meses separado da Vanessa, com tudo que você fez? Como que você está se sentindo? Bom, a princípio, eu me sinto totalmente arrependido e me sinto pela metade. A Vanessa é a pessoa que completava a minha vida. Sem ela, eu não sei como minha vida está sendo. Eu tô sem rumo, eu tô sem chão. Eu não tenho mais um norte, eu tô descabeceado. E porque ela era minha alma gêmea. Eu preciso, queria que você entendesse isso, que eu preciso da Vanessa na minha vida, eu preciso dela para poder viver. Por que que você traiu a Vanessa? Então, nesse dia, eu acho que eu traí por raiva, acho que foi por raiva mesmo, foi por, sabe aquele sentimento de vingança, de você falar assim, eu acho que ela arrasou com o meu ego, ela, me humilhou ao máximo nesse dia. A ponto que homem nenhum aguenta ser humilhado, entendeu? E eu tomei isso assim, aproveitei. Na verdade, eu não saí na intenção de trair. Aconteceu, então eu aproveitei o gancho e falei assim, agora eu vou me vingar. Foi um sentimento infantil, foi uma besteira que eu fiz na minha vida, né? Eu não deveria ter feito isso, tanto que no outro dia ela me aceitou de volta em casa. Sem saber da traição. E como foi que ela descobriu essa traição? Então, eu acredito, não tenho certeza, que ela conhece muita gente e essa mulher não mora tão longe de casa. Que algum amigo dela deve ter visto e deve ter ligado pra ela e... Essas são as palavras do David, dá pra ver que ele tá bem arrependido. Espero que ela venha até o programa. Vamos ver o que vai acontecer nessa história agora com você no palco, João. Muito bem, Marcela. David, bom dia. Bom dia, João. Tudo bom? Tudo. Tá muito tudo bom, né? Aliás, tá. Nos dois sentidos. O que houve com o braço, meu? Então, foi um acidente que eu sofri, eu caí da escada e... Caiu da escada? É, só pra apoiar, pra não... Sim, mas entendeu? Quebrou, chegou a fraturar, não? Fraturou. Eu tô em recuperação já, mas... Então, pra apoiar um pouco. Ok. Como é que você conheceu, só pra gente entender, como é que você conheceu tua mulher, a Vanessa? Como é que você conheceu ela? Então, na verdade, assim, a gente se conheceu... Por site de relacionamento. Né? E a gente começou. Foi uma coisa assim que foi muito rápido que aconteceu. Né? A afinidade nossa foi muito grande, assim, foi uma coisa que aconteceu que. Eu não tenho nem como explicar, né? Que foi assim, eu dei um like pra ela, ela respondeu oi, falou que não podia falar comigo no momento, que ela tava indo pra casa, tava dentro da condução. E que assim que ela chegasse em casa, ela me ligaria. E dito e feito, ela me ligou, eu nem acreditei que ela tinha me ligado, né? Pela foto, uma mulher muito bonita. Aí a gente começou a conversar, na verdade a gente ficou a madrugada inteira conversando. E em 2 dias a gente foi se ver já, a gente se encontrou. E ali começou tudo, e acho que quase em menos de 3 meses a gente já estava morando junto. Olha, foi uma situação assim, tipo, de você encontrar sua alma gêmea, entendeu? Okay. Bom, aí você encontrou tua alma gêmea, se relacionaram, casaram, na verdade, 4 anos casados, estão separados há 1 ano. Sim. Então, somando tudo aí, já daria mais de 5 anos, né? Se não fosse o tempo de separação. E como é que você conheceu essa mulher, essa viúva? E como é que foi essa história aí? Com quem você acabou traindo a tua mulher? Então, João, acontece o seguinte. Eu e a Vanessa, a gente trabalhava junto, né? A gente tinha uma pastelaria, né? Então, a gente passava basicamente o tempo todo junto. Isso
tava dando certo, a gente, sabe, a gente sempre se amou, a gente namorava todos os dias, mas chegou numa fase que eu não sei se é porque a gente passava muito tempo junto, deu aquela saturada, e a Vanessa começou a me humilhar, começou a me xingar, né? E todo dia, tinha aquela briga todo dia ela me mandava embora de casa todos os dias, e eu até que relevava, mas chegou um dia que não deu para aguentar. Aí eu peguei realmente, eu saí e fui para um bar onde que a gente costumava ir. Ela também frequentava esse barzinho, que era um motoclube. Sim. Né? E foi onde que eu encontrei com essa mulher, que na verdade a gente já conhecia essa viúva. Ela, na época ela não era viúva, quando a Vanessa conheceu. Ela não era viúva. É, ela me viu. Ela tinha um marido. Tinha um marido, ela tinha um marido. Então a Vanessa conheceu? Conheceu. Mas assim, não era tipo de ter muito contato. Só que eles frequentavam o mesmo motoclube que a gente frequentava. E ela me viu lá sozinho, né? Que ela tá acostumada a me ver com a Vanessa. Veio perguntar da Vanessa e eu falei. Eu comecei a falar da situação, tava muito magoado. E comecei a contar a minha situação para ela e perguntei, e seu marido? Eu falei assim, ele faleceu, tem 6 meses. Aí a gente começou a conversar, e madrugada fora, aí chegou, acho que eram umas 4, 5 horas da manhã, ela me perguntou para onde eu ia, aí eu falei assim, eu não sei para onde que eu vou ainda, que eu não ia para casa do meu pai, que toda vez que a Vanessa me colocava para fora de casa... Nesse dia ela tinha te voltado para fora de casa. Tinha colocado para fora de casa. Eu tinha decidido que eu não ia voltar mais. Que eu não tava aguentando mais aquela palhaçada. De qualquer coisa, ela me colocar para fora de casa. Naquele dia eu tava decidido a não voltar mais. Tava puro ódio mesmo. Entendi. E aí você conversando com a mulher já... Aí ela falou que tinha uma garrafa de vinho na casa dela. Se eu não queria ir lá pra gente terminar a noite lá tomando essa garrafa de vinho. Foi onde que começou tudo. E quanto tempo você ficou com essa mulher? Então, assim, eu fiquei com ela... Começar do que aconteceu. No outro dia, eu voltei para casa. Aí a Vanessa me aceitou. Mas só que eu continuei, durante o tempo, me relacionando. Mas por uns dois meses. Com essa mulher, com essa viúva. Fiquei 2 meses me relacionando com ela. E como é que a Vanessa descobriu? Então, ela não fala... como foi, né? Mas eu desconfio que ela deve ter pedido para alguém ficar atrás de mim, porque assim que eu entrei na casa dessa mulher, né? E eu cumprimentei ela com um beijo na boca, e a Vanessa já estava chegando já. Ela estava ali chegando na casa? Ela deu um flagrante em você, na viúva lá? Isso, deu um flagrante. No mínimo, ela então, deve ter alguém pedido... Alguém? É, alguém. E ela viu, não fala, soube. É, ela não fala quem é, não fala se foi isso. Ela não... Na verdade, depois disso... Ela também não te contou, a Vanessa? Não, porque ela não me deu mais chance nenhuma de conversar com ela depois Nesses disso. Nesses 12 meses, você não falou mais com ela? Não consegui falar com ela. Ela sempre me ignora, não... Eu pensei que você tivesse falado com ela. Você tivesse insistido e tal. Eu insisti, sempre vou mas na casa conversar dela. Conversar não conversou. Ela não deixa, ela não vira as costas, não me atende. Por isso eu vim aqui pra você tentar. Acha que ela... Bom, ó, é o seguinte. A Marcela. Foi a Marcela? Foi atrás dela, né, da Vanessa? Vamos ver se a Marcela conseguiu localizar a Vanessa. Acompanha aí. Bom, João, como você já sabe, a nossa produção entrou em contato com a Vanessa e a gente marcou de encontrar com ela aqui nessa praça. Vou sentar aqui nessa mesa para esperar. Daqui a pouquinho ela está aqui para a gente conversar e entender o que a Vanessa está sentindo. Bom, Vanessa, você sabe que o David mandou um e-mail para a nossa produção. A gente entrou em contato com você. Primeiro, obrigada, tá? Por ter aceitado conversar comigo, pelo menos, sobre a situação que você está passando aí há 11 meses. Como que você está se sentindo hoje, Vanessa? Separada do David? Olha, é uma situação muito difícil. Eu não queria vir mesmo. Não queria tocar no assunto. Tá difícil. Porque a traição que ele fez comigo, olha... Nenhuma mulher merece. Vanessa, eu sei da versão da história do David, né? A gente veio aqui pra saber a sua versão. Como que foi essa traição? Bom, o David...
fez uma coisa que eu nunca imaginaria na minha vida. Nunca pensei que ele faria isso comigo. Não sei por que ele pediu para voltar várias vezes. Não sei. Tô muito magoada, tô muito chateada. Não tô aceitando o que ele fez. Minha família também não tá aceitando. O motivo da briga da gente foi o desgaste do dia a dia. A gente ficava praticamente 24 horas juntos. E aquilo foi desgastando. Então a gente começou a brigar muito. E de repente uma vez a gente brigou uma situação mais feia e ele pegou, falou que ia embora. Nisso que ele foi embora, assim, eu fiquei sabendo, outras pessoas também viu ele saindo com outra mulher. Ele foi embora, foi para um bar, rever uma conhecida da gente num bar. E eles acabaram ficando juntos 2 meses. Ele voltou para casa para pegar as coisas dele. A princípio eu pensei que ele tinha ido para casa do pai dele. Tentei, conversei, falei que me arrependi, que ia dar uma segunda chance e tudo. E ele simplesmente ficou na dele. Só que daí ele começou a ficar estranho, sabe? Fazer umas coisas estranhas. Até que um dia eu peguei e pedi um conhecido para seguir ele. O conhecido me ligou lá de frente da casa dessa mulher e pegou e falou: olha, o David tá de mó beijo aqui em frente do portão da casa de tal fulana, aqui perto de casa. Então você descobriu e foi atrás? E foi atrás. E pegou ele no flagra? No flagra. O que você sentiu na hora? Muita raiva. Muita raiva. O que você está sentindo hoje, Vanessa? Olha, muito ódio, porque não se faz isso. As pessoas erram, né, João? Erram. O David errou muito e ele está arrependido. Eu estou aqui para pedir para que você vá até o palco, para participar do programa, para encontrar com o João e principalmente encontrar com o David, para ele poder conversar com você pessoalmente. Você aceita? E aí, você acha que ela vem? Ai, minha esperança, né, João? Você acha que ela... já tentei. Aquela porta ali, ó, tá vendo aquela porta ali? Se ela vier, ela entra pelaquela porta. Se ela está aí, ela vai entrar pelaquela porta. É tudo que eu mais queria. Posso abrir? Por favor. Tem certeza? Tenho. Vamos ver? Pode abrir a porta. Vanessa, prazer. Bom dia, pai. Bom dia. Um prazer, viu, Vanessa? Senta aí, por gentileza. Senta aí. Ô, Vanessa, eu pensei até que você não estivesse aí. Pensei mesmo. Agora, Vanessa, não é fácil não, né, Vanessa? Passou não um mesmo. Perrengue aí que não precisava, né? Deixa eu te falar uma coisa, ô Vanessa. Por que que você... Primeiro, é verdade esse negócio que você tocava ele de casa, agredia verdade. Ele e tal? É verdade. Mas por que isso? Com o tempo, o relacionamento vai se desgastando. E a gente praticamente passava 24 horas juntos. A gente tinha um comércio. Então, o comércio era na nossa casa. Então, não tinha aquele negócio de ter saudade. A pessoa vai trabalhar, chega: oi, amor, tudo bem? Saudade. Virou então, uma rotina. Virou uma rotina. Uma rotina que virou mais negócio do que marido e mulher. Sim. Bom, mas não estão aqui para falar de mim. E agora aí, Davi? Convence a tua mulher, convence a Vanessa aí. Conversa com ela. Queria te dizer, queria que você pensasse em tudo, tudo que a gente passou junto, Vanessa. O tempo que a gente passou em Minas junto, os planos que a gente fez. E você sabe que, eu te amo. Você é a mulher da minha vida. Agora você pensa na gente? Vanessa, concorda que... Agora você está resumindo tudo que foi vivido. E todos os casais brigam. Todo mundo tem problema nessa vida. Eu preciso de você na minha vida. Agora você precisa? Eu sempre precisei. O que você falou para a viúva? Vanessa, isso agora é irrelevante. Não é relevante. Eu estou arrependido, você sabe disso. Agora você se arrependeu depois de 11 meses? Vanessa, eu sempre tentei falar com você, você não me dá a oportunidade. Como? De falar você vai com falar você. O quê? Você vai falar o quê? Falar que eu te amo, que eu tô arrependido, que eu não quero, Vanessa. Por favor, tô te pedindo uma oportunidade. David, você não acha que você só fez... Só uma oportunidade, uma última oportunidade, não... por favor. Você não pensou que você já fez por nessa tudo vida? Que a gente viveu junto? Você não junto? Pensou na sua família? Você não pensou na minha filha que chama você de pai?
Você não pensou nas coisas que a gente estava construindo. Eu tive que abandonar o nosso comércio. Eu tive que abandonar. Como que eu vou tocar um comércio sozinha? Por favor, me perdoa. Você não pensou. Me dá uma chance, por favor. Você já pensou se fosse eu? Você já pensou se a gente tivesse trocado? Se fosse eu tivesse saído, eu te garanto que você não ia perdoar. Agora, depois de 11 meses... Tenta colocar na balança tudo que a gente passou junto. São 11 meses. Não foi um dia, 10 dias. 11 meses. Não teve um dia que eu não pensasse em você nesses 11 meses. E por que você não pensou na hora e falou não? Vanessa, eu tava morrendo de raiva de você. Eu tava te odiando aquele dia. A gente odeia. Eu tava te odiando. Mas a gente tem eu não tava aguentando mais. A gente tem coisas guardadas no coração. Foi uma essa carga memória muito sua, essa memória sua que você tem de Minas, das viagens que a gente fez, dos passeios, das finais de ano juntos. E essas lembranças, onde fica? Foi tudo isso que pesou, Vanessa, que eu sei que eu não consigo viver sem você. Minha vida não é mais a mesma sem você. Ô Vanessa, você... Bom, você tá ouvindo o teu marido aí, né? Que ainda são marido e mulher, né? Estão separados de corpo, mas é marido e mulher. É, ele gosta de você, meu. Ele deu uma vacilada, mas ele gosta de você. Ele alega que por carência, por maus tratos e acabou chegando nessa situação. Você deve ter uma opinião formada, não tem? Tenho. Você veio já com uma opinião formada. Tenho, João, porque eu já vim de outros relacionamentos. Ah, você já teve outro relacionamento? Sim. Ô, Elizabeth, você... Você é casada, solteira? Solteira. Solteira. O que você acha dessa história dos dois? Você já vivenciou alguma coisa parecida assim? Eu não perdoaria. Mas você já viveu traição? Já. Você já foi traída ou traiu? Já fui traída. Foi traída por quem? Meu marido. Ah, teu marido? Sim. Teu marido te traiu? Traiu eu. E você conhecia a mulher que ele traiu? Não só conhecia, como era minha melhor amiga. Sua melhor amiga? E por coincidência, era minha irmã. Tá vendo, Vanessa? Isso sim é uma paulada, hein? Ei, rapaz, a gente vai descobrindo coisas nesse programa aí que eu vou te contar, viu? Olha, isso é paulada. Hein, Vanessa? É. Quer dizer, traição é traição em qualquer instância, né? Mas em eu qualquer... acho que traição... Agora, na porca irmã... Acho que traição... Tem várias formas de ser. Sim. Sim. Não necessariamente carnal, né? Isso. Mas o que eu sentia por David, o que eu sinto por David, é uma coisa assim maior. Porque a gente que se conheceu no site de relacionamento, que ninguém acredita hoje em dia, amor em site de relacionamentos. Eu acredito, lógico. É muito difícil. Eu e acredito. A gente já se apaixonou de cara. Em 3 dias a gente foi se encontrar. E foi aquele amor, aquele clima. E com o tempo, os meus amigos, a gente se conhecendo melhor, era amigo deles. Ou seja, tinha muita coisa em comum entre a gente. Se tornaram amizade. Quer dizer, os teus amigos viraram amigo deles, os deles é seus. Não, sem a gente saber, tinha amigos. Ela morava bem longe de mim, mas sem a gente saber, amigos meus eram amigos em comum dela. Olha só, como o mundo é pequeno. Isso. O amigo de infância dela dele. Era o compadre dela era meu amigo de infância. O compadre? O compadre pai dela. O que batizou teu filho ou você batizou ele? Eu batizei. Você batizou o filho dele? Isso. E era amigo dele de infância? De infância. De infância. Quer dizer, mais... Então, nada é por acaso. Nada é por acaso. Então, se nada é por acaso, você está aqui e não é por acaso? Qual é a sua decisão? Você volta pro David ou não? É Davi ou David? David. David. É difícil, João. Mas aí... Muito difícil. Não, fácil não é, para ninguém. Qual é a sua decisão? Por favor, lembra da nossa música? Laia, laia. Vamos voltar tudo, cara. Ela tá sofrendo, Vanessa. Pensa bem. A gente foi muito feliz junto. Nenhum momento, David. Eu nunca te esqueci. Eu não deixei. Sabe, aquelas coisas da gente de fotos. De detalhes da gente, quadros. A gente gostava de pintar quadros. Putz, tá tudo ainda na parede.
A Valentina sente muito a sua falta. E o dela demais. Muito. Quem é Valentina? A minha filha. E aí, Val? Então, qual é a tua decisão? Preciso pensar, cara. Preciso. Sério, você está insegura? Você ainda ama ele? Sim. Então, me dê essa chance. Dá uma oportunidade para o casal. Dá uma oportunidade para o casal, para tua filha que gosta dele, para amizade. Ele está arrependido. Olha, vou dizer uma coisa, o cara está arrependido mesmo. Eu posso até estar enganado. Já tem gente que já me enganou aqui, legal. Mas ainda acredito que as pessoas possam ter mudado. Você só vai saber se ele realmente te ama de verdade e não aconteça mais convivendo. À distância, não. Só vai ficar sofrendo. É difícil. E aí? Você quer pensar antes de dar uma resposta? Vocês não começam a namorar de novo. Minha amiga, não é fácil não, tu viu isso aí? É, e a da roda aqui dele da velha? Eu ia até falar. Você tá no lucro, hein, meu? Tô não, porque eu tá só no... quis comentar alguma coisa, porque eu já também tive outros relacionamentos. Tudo acabou pela língua grande dela. Peraí, calma. Vou ficar quieta, porque ele vem de um casamento... Se conseguisse ficar quieta dois de minutos, de cinco anos atrás, de uma parte... Então assim, deixa pra lá, roupa suja lava em casa, né? Exato, é. Então eu também não quis nem comentar nada nem entre eles, porque também eu já venho de um divórcio de mais de 4 anos atrás. Por que será? Porque será que eu não tenho paciência com gente folgada, né? Entendeu? Então eu não vou falar muita coisa, porque já tem muita coisa pra ser falada. Bom, eu só vou dizer uma coisa aqui. Isso sim eu vou dizer. Que você... Ela é determinada. Tem que ser, né? A Ligiane é determinada. Ela não manda recado, não. Se não for assim, é... Monta. É só ficar quieta, pra não falar... Cala a boca, você não consegue ficar quieta? Não consegue ficar quieta? Deus me deu o dom pra falar, então eu tenho... É, deu dom pra falar, mas você fala até demais. Falo até demais da conta, porque ser mulher não é fácil, né? Com 3 filhos, porque eu não preciso mentir, né? Eu tenho o João Vitor que faz 19, um de 13. Tem mulher por aí que não consegue se cuidar. Dar uma filha. Ó, não tem filho, não tenho capacidade de aguentar nem você. Já aguenta, então. Então, bom, ó. Eu pedi divórcio, já era. Tá pesado, peraí. É fácil ele querer ter um filho. Mas não tem nem diálogo. Como é que vai? Deus vai dar um filho pra uma criatura dessa? É diálogo, ela fala por mim, por ela. Eu lavo, eu passo, eu cozinho, eu trabalho, aguento ele. O pior de tudo é aguentar ele, que nem meus filhos me dá trabalho igual ele. Eu tenho 3. Aí eu quis parar. Aí ele ela falou fala que... de trabalho, mal ele para falou, casa. Não paro mesmo. Ó, falou que assim que ele arrumasse um emprego, tá difícil. Porque ele trabalha, né? Então tá bom. Foi um detetive atrás isso, dele pra poder ver o que ele trabalha. Em casa foi o tempo que a minha moto ficou na oficina. Ô, João Kleber, fazendo assim um favor. Assim que ela voltou aí a andar, eu já voltei a trabalhar. Que ia arrumar um Você emprego. Vê como a pessoa é. Assim que ele arrumasse um emprego, ele ia pagar pra me desoperar. Porque minha operação dá pra desoperar, né? Pra isso, ele Você tem fez que... laqueadura? Eu fiz, mas é a laser e dá pra reverter. Tá. Mas assim, eu tenho os meus motivos pra ter que... Eu tive meus filhos, eu quis parar. Aí eu conheci ele, eu falei, por que não, né? Vamos tentar conhecer. Aí fomos morar junto, eu não me arrependo de nada da minha vida, mas mandar alguém... Ficar mandando eu calar a boca e ficar quieta, não. Tá certo. Bom,
Então você tem certeza que você quer revelar isso pra ele? Eu tenho que fazer isso porque... Então eu já... o negócio ela vai ficar quem? Eu saí... Eu vou mandar ela revelar agora mesmo. Já demorei muito tempo já. Da minha pode vida... Lígia revelar... Ligiane, perdão. Ligiane, pode revelar pro Carlos qual é o teu segredo. Te prepara aí, Carlos. Te prepara. Posso falar? Pode, pode. Fica à vontade. Então, eu não tenho nada pra esconder da minha vida, graças a Deus. Fala logo. Eu posso falar? Você vai deixar eu falar? Fala, fia. Fazendo favor, já que nesse tempo que eu conheço você a situação é difícil e é feia a situação, eu vim na produção, eu pedi pro João Kleber tá me ajudando, porque assim eu acho que você pode me respeitar. Você aqui. Vê, mulher suficiente pra você falar. Quando eu era mais jovem, pra você ver, não é uma traição. Então, você vai deixar eu falar? Fala. Porque você merecerá outra coisa, mas como eu não sou disso, então tá. Eu escondi uma coisa, mas Deus sabe o porquê. Quando eu era mais jovem, eu era uma criança ainda, aconteceu de eu ter um filho. Quê? Mas não é coisa que diz respeito aí, você um a você, filho? Tive, mas assim, eu nem... Você não me falou no começo da relação, você vê como você é perturbada, você nem capacidade disso. Você dá licença? Deixa ela falar, meu. Rapidinho, se ele der licença pra me poder falar. O Carlos, pode, deixa ela falar. Então, vamos. Eu nem te conhecia, pra começar a conversa e me respeita, tá? Então não devo a satisfação que eu devo pra você, porque aí eu moro com você, né? Só que assim, em casa a situação é feia. Eu tive um filho, não tive condições, porque minha família também não tinha condições. Eu era uma criança, eu tinha... Porque uma criança, porque... Até então eu tive... Criança, eu tinha você sabe 16... muito bem que você faz essa idade. Então, filha. Você pode já falar? Aí a amiga da minha irmã... Da amiga da minha irmã, você não deixa nem eu falar, meu. Poxa, amiga da minha mãe, com mais condições... Deixa ela falar, cara. Eu posso falar? Fala. A minha mãe, a gente não tinha condições, eu nenhuma, porque eu fui trabalhar fora. E eu fui enganada assim, aconteceu com a minha mãe também. Só que a minha mãe teve que... Enfim, ela pegou a criança pra poder ficar, pra poder ajudar, mas ela foi embora depois. E a gente ficou sem saber notícias. E depois de 22 anos, eu fiquei sabendo a notícia e eu fui atrás saber. E eu nunca abandonaria um filho na minha vida. Você tem filho de 22 anos? Tenho. É menino? É tudo menino. É menino. Menino? Menino. 22 anos. Maurício. É. Mas assim, como é muito conturbado... Mas eu entendi. Eu entendi a sua postura. Não só com ele. Não, porque senão amanhã vão dizer que você acabou abandonando e não foi o caso. Não foi abandonando. Eu acho o seguinte. Eu acho que ela está sendo honesta contigo. Você tem que ter uma boa conversa com ela. Eu acho que vocês precisam se entender, meu. Vocês estão batendo muito de frente. Ah, ô João, mas eu estava nela me falar isso desde o começo não, da relação. Não, mas independente disso, outras coisas... Até de uma tatuagem, rapidinho. Claro. A situação é tão feia, porque eu tenho uma tatuagem... Um primeiro namorado meu que faleceu. Já é difícil ele mandando eu cobrir por outra coisa em cima. Você imagina eu com outro relacionamento de casamento. Já era conturbado. E deu no que deu. Eu tenho os meus motivos pra... Custa você apagar isso aí? Eu tenho... Não vou apagar nada. Não, eu tenho imagina dizer que tem um filho não, agora. Aí outra coisa. Se em outros relacionamentos eu tive que pedir o divórcio, porque é difícil demais, também uma pessoa já morreu. Já não, foi. Já cobre, já e cuida muito mais de mim. Não me perturba. Lá fazer uma fiz a ele mesmo. Vem cá, Ligiane. Acompanha a Elizabeth. Eu sei. Vai com Deus. Obrigado, Ligiane. Obrigado, viu, Ligiane? Obrigado. Cara, você tem que entender a mulher. Você é, João, mas é difícil. Vai ter que entender. É, obrigado. Vocês estão batendo muito de frente, meu. É uma coisa doida isso. Muito, muito, muito. Relação, sabe? Se ligar aí. Bom! Preste atenção, você sabe que aqui na RedeTV, todos os dias tem o sorteio das loterias. Todos os dias, às 8 da noite, 20 horas, de segunda a sábado. De segunda a sábado, o sorteio das loterias. Hoje tem, às 8 da noite. É uma parceria da RedeTV com a Caixa Econômica Federal. Ok? Fica ligado aí, hein? Todos os dias, de segunda a sábado, às 8 da noite, às 20 horas. Tchau, Brasil! Tchau, Elizabeth! Boa sorte! Ó, auditório, maravilhoso, hein? Minha amiga, manda um abraço pro teu genro, pra tua... E traz a tua filha aqui. Tchau! Ô, Pedro! Ô, Pedro, vem pra cá, traz tua sogra aqui. E ó... Eu juro que eu não conto pra ele que você chamou ele de fofoqueiro. É a filha? É a filha? Hã? Ela que eu vou colocar no caminho da fofoqueira. Ah, então eu... Desculpa, eu confundi. Ela vai botar a filha... Viu, Pérez? Vai botar a tua mulher no, na fofoca. Vai fazer a tua mulher virar fofoqueira. Cuidado, né, Pérez? Cuidado. Cuidado. Um beijo, você é muito simpático. Beijo, tchau. Tchau, Brasil. Até amanhã. Tchau, menina.